Todos os planetas são ocos, com aberturas nos polos norte e sul. Eles colocaram um campo de forças sobre as aberturas polares, para camuflar as entradas, e protegê-las de avistamentos, terrestres e aéreos. Mais de 95% das naves, que as pessoas veem, vêm de nossa Terra Oca, e não de outros planetas. Essas espaçonaves, carregam suprimentos para Telos, uma cidade subterrânea dentro do Monte Shasta, na Califórnia, e para outras 120 cidades subterrâneas, localizadas algumas milhas abaixo da crosta terrestre, chamadas a Gata Vermelha. As nuvens lenticulares, que as pessoas veem flutuando sobre o Monte Shasta, são criadas dentro da montanha, para camuflar a entrada e saída de naves de carga, de dentro da Terra Oca. Podemos ir e vir facilmente, pelas aberturas nos polos. Nosso espaçoporto está localizado dentro da Terra Oca, em alinhamento direto com as aberturas, nos polos norte e sul. Não estamos presos na Terra, como você, mas podemos partir, quando quisermos. Não estamos limitados em movimento, e podemos viajar por todo o universo, à vontade. Não há restrições físicas, porque aplicamos as leis universais de energia, e usamos as estradas existentes, em todo o universo. Não podemos nos perder, porque tudo está mapeado, e tudo está em comunicação constante, com tudo o que existe. Simplesmente, acessamos essa rede, ao vivo, que está sempre transmitindo, e passamos por ela, sem esforço. Não estamos isolados do resto da vida em nosso universo, você está. Não estamos restritos ao movimento, você está. Como estamos aqui, no centro do interior da Terra, você está aqui conosco, em consciência. Porque a consciência é um lugar mais sólido do que seus lugares físicos. Então, sim, você se senta na superfície em sua mesa, tomando este ditado, mas você está conscientemente conosco, dentro da Terra Oca. Você está, literalmente, em dois lugares ao mesmo tempo. Você entende a multidimensionalidade agora. Agora que você está nos dois lugares, simultaneamente, mostraremos nosso lugar. Conforme você explora nossa paisagem, você verá as aberturas dos buracos nos polos. Essas aberturas são largas o suficiente para que algumas naves-mãe entrem. Você pode ver o espaçoporto, estendido por centenas de quilômetros, em um círculo intercalado com flores, grama, arbustos, árvores e cachoeiras. Não se parece com seus aeroportos áridos, de concreto, desprovidos de vida, mas mais parecido com um jardim, com ônibus espaciais e naves espaciais, aninhados pacificamente em nosso mundo. Mal sabemos quando eles vêm e vão, pois não fazem nenhum som áspero, e dificilmente detectamos qualquer som, quando eles pousam ou decolam. Eles estão em completa harmonia com nossa vibração amorosa, e se movem silenciosamente. Podemos ver seus movimentos visualmente, à medida que voam graciosamente, para dentro e para fora dos polos. Mas este é o escopo disso. Não há perturbações no som ou vibração, e não há poluição ou destruição do nosso meio ambiente. Este é um grande contraste com os aeroportos de superfície, não é? E nunca temos falhas, já que todos os componentes de nossa nave são monitorados por nossos computadores de aminoácidos, e detectamos e corrigimos quaisquer problemas imediatamente. Nossa tecnologia é muito avançada para a sua, pois temos tido a oportunidade de desfrutar de condições de vida pacíficas, para nos desenvolver continuamente, por milênios, sem interromper nossas vidas. É por isso que sua imortalidade é tão importante. Quanto mais você viver no mesmo corpo, mais poderá desenvolver seus talentos e tecnologias, e mais poderá criar e aperfeiçoar as coisas, em vez de parar e recomeçar em cada vida subsequente. Todas essas paradas e recomeços não estão levando você a lugar nenhum. Você está continuamente reinventando a roda, e nunca vai além dela. É uma estagnação na evolução, que não leva você a lugar nenhum. Tudo acabou agora, pois o Deus Pai Mãe deste universo enviou um edito,
de que a Terra deve seguir em frente, e não pode mais parar o resto da galáxia. Todos os outros planetas do seu sistema solar já acenderam, e é apenas a Terra que toda a Via Láctea está esperando. Os retardatários não serão mais capazes de se manter na Terra. A partir de agora, todos os retardatários encarnarão em um planeta isolado, onde não poderão mais interferir na evolução de uma espécie, planeta, galáxia ou universo. Este é o edital que foi transmitido de nosso grande Sol Central, Alfa e Omega. Em breve, você sentirá apenas felicidade, pois todas as forças negativas e entidades destrutivas passarão em massa pelo desencarne e deixarão seu universo. O longo sofrimento acabou e, finalmente, você estará livre e experimentará a vida como ela sempre foi feita para ser vivida. Você pode sentir essa bem-aventurança agora, sinta a antecipação agora e traga para a sua vida agora, pois ela já está aqui e ficará mais forte a cada dia. Todos os dias, veja o seu mundo com os olhos do amor, e saiba em seu coração que este é o futuro da Terra. Eu sou Mikus, sempre direcionando você, meu amor. Mensagem da Intraterra, por Diane Robbins. Há um mundo de maravilhas esperando por você. Mensagem de Arcanjo Gabriel. Entendemos que muitos de vocês estão buscando uma estrutura para se sentirem seguros. Mas a estrutura que realmente buscam deve ser maleável e apoiar seu fluxo e evolução. O controle não pode fazer isso. Você deseja tornar as coisas previsíveis por meio do seu controle, mas a única coisa que o controle sempre fornecerá é lentamente sugando a vibração e o fluxo daquilo que você está tentando segurar. Conforme você se torna mais hábil em mover-se com as novas energias, você compreenderá que é a estrutura fornecida pela combinação divina de entrega, fé, fluxo e confiança que sempre lhe trará o apoio, a orientação e o movimento para continuar, para experimentar seus melhores resultados. Fornecerá o sustento de que seus sonhos precisam para continuar a se desenvolver e evoluir. É o sistema em que você pode confiar para apoiar sua evolução e a evolução de todas as coisas que são preciosas a você. É seguro liberar as velhas formas de controle e microgestão e ver o que sua alma sempre pretendeu para você. Na maioria das vezes, você ficará encantado ao descobrir que é muito mais do que você jamais poderia ter sonhado ser possível. Há um mundo de maravilhas esperando por você, e você chega lá por meio dos elementos centrais de entrega, fé, fluxo e confiança. Olá, meus amores, sejam muito bem-vindos e eu vim te contar uma novidade aqui da Quântica Desperte. Vamos lançar em breve o Tinder Quântico, isso mesmo, algo que nunca ninguém fez. Seremos pioneiros. Para quê? Para te ajudar a se conectar com a tua chama gêmea, alma gêmea, ou seja, vai ser um aplicativo de encontros de pessoas que estão nessa pegada de quinta dimensão até a 12ª. Fica atento, mas para isso que já começou a ser construído pelo cofundador da Quântica Desperte, pelo Gabriel Duarte, que é programador, a gente precisa da tua ajuda. Por isso eu vou colocar aqui para você no Apoie-se, onde você pode apoiar a gente com 5, 10, 15 reais, quanto você puder, para ajudar a gente na hospedagem desse aplicativo, na mão de obra, enfim, isso tem um custo de R$2.000 em média por mês. Então eu peço tua ajuda para a gente conseguir colocar isso no ar o mais breve possível e funcionar em todos os celulares, tanto Android quanto Apple, tá? Isso vai levar um tempinho aí para ir ao ar, porque a gente precisa deixar ele mais perfeito possível, mas eu conto com a tua colaboração. Além disso, você colaborando com a gente no Apoia-se, você tem acesso cada vez mais aos cursos gratuitos da Quântica Desperte, que a gente vai cada vez ter mais também, e descontos especiais em todos os eventos pagos e nos cursos que são pagos também. Tá bom? Então eu conto contigo. Se inscreve aqui no Apoie-se. Um beijo no seu coração. Até lá!